começar agradecendo o convite da missionária Rosa, minha mãe, a qual me confiou para a oportunidade, a responsabilidade de trazer hoje a palavra. Também agradecer ao pastor Diego Sacol, permitiu. Antes de estar iniciando a palavra, vou estar louvando juntamente com a Raíssa. Eu ia chamar a Radassa, mas ela já louvou. É um louvor conhecido, mas ainda não cheguei a louvar ele. Glória a Deus. Deus, tremendo e maravilhoso. Deus, Jesus. É conhecido, mas quando você olha pela primeira vez, tem até a colinha. Sonda-me, Senhor, e me conhece, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que se ache só a ti. Usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Quero ser usado da maneira que te agrade, qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Sonda-me, Senhor, e me conheces. Quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que em mim se ache só a ti. Então, usa-me, Senhor, usa-me como um farol que
Deus vai